não, não, Você é o melhor amigo que alguém pode ter. E eu recebi de Deus este melhor presente que é a sua amizade. Para mim, esta foi a maior demonstração de amizade que você me deu em se vestir de mulher para alegrar o meu Dia da Mulher. Com você me divirto muito. Até a Arraiá de São João dançamos. Já vivemos muitas situações engraçadas, mas essa foi demais, cap. Ah, vazias, amor, Zé. Já vazias, hein, ó. Com várias, hein, ó. Que pessoa. Como você tá? Já foi, filho. Já foi, já foi. Você mija pro frente, mija pro trás. Por frente, tá louco? Nossa, meu Deus, o frete, Anjo Rodrigo, pessoa misturada, que benção. Comadre Rosângela, tudo bem, comadre Rosângela? Obrigada por sempre lembrar de mim por onde vai, meu amigo. Olá, minha amiga Rô Pessoa! É nós, Queiroz! Estou direto da Vila do Chave para dizer para você aí uma maravilha para você de bênção, de vitória. E muito obrigado por você cuidar da nossa live Resenha dos Humoristas, do nosso programa, do nosso filme série Caça Talento. Rosângela Pessoa, você mora em nosso core e não paga aluguel! Aí, quem está aqui comigo aqui na Vila do Chave? Rosinha da bicicleta! Aí, Rô Pessoa! Aquele abraço, Rô Pessoa! Rô Pessoa! Onde eu tô aqui, Rô Pessoa? Alô, Fred Guedes, cadê você? Ó, Rô Pessoa! Direto do barril do Chave, Rô Pessoa! É aqui, ó, Daniel Cadeira de Fogo do filme série Caça Talento! É nóis, Queiroz! Olha aqui! Aqui mora a bruxa! Eu vou entrar também! Eu vou entrar também agora! Ó, na casa da Dona Florinda! Dona Florinda! Eu vou entrar agora, Rô Pessoa, na casa do seu Madruga! Aqui, Rô Pessoa, na casa do seu Madruga! Vamos entrar aqui, né? Olha a velhinha do Chave! E agora, Rô Pessoa, você me deixou muito triste. Eu vou chorar aqui, ó. Vem pra cá, Roberto. Ó, vou chorar.
Obrigada por tudo, meu amigo. Felicidades mil, hoje e sempre.